Diz. Digo eu? Olá. Olá. O mestre anda a abusar da sorte dele. A disciplina para sair sem apitar se for o chão, está bem? Ok, eu peço desculpa. Eu dou-te um pano que limpas. Não, eu tenho pano, não quero que as pães. Tens? Eu falo o que eu quiser. Será que vais ser capaz de dar um filho ao Luís? O que é que queres dizer com isso? Se não vires, é ao contrário. Porque que eu gosto de homem. O que é que queres dizer com isso? Não sei. O que é que queres dizer com isso? Os palhaços vão ao circo. Vão. Vão. Pronto. É, sou a professora. Olha, eu gosto de sexo. Ou não?